Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Essa aqui é uma das atrações da abertura dessa república, uma das casas que está para estourar na cidade de Ourinhos, da região. Ourinhos é uma cidade de quase 110 mil habitantes e abrange quase 300 mil pessoas. Atingimos Marília, fundão do Paraná. E nós temos o imenso prazer de trazer o Thiago Corrêa, é isso? É exatamente. O que diz? Tema da novela Avenida Brasil e a ordem é... Como foi isso? Como veio para aqui? A contratação? Quanto tempo de estrada? Um pouco, por gentileza, do Canal 22. É assim, a música era tema da novela, é a Charme. Quem gravou a música foi Bebeto, cantor de samba rock. Conheci ele quando eu morava no Rio. Ele ouviu meu primeiro CD e quis gravar essa música. Desde então o projeto começou a tomar uma proporção maior e o pessoal da República ouviu e me chamou aqui para tocar na abertura da casa. Que legal. Você é de cidade, você é? Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Alegre, Rio Grande. Grêmio ou Inter? Inter. Internacional. Mas tá indo legal. Tá indo legal, tá tudo ótimo. Hoje o Grêmio chegar na frente. Ah, eu e futebol, eu só sou Inter nosso, porque eu escolhi. O nosso negócio é música. O que que a gente vai poder passar aqui com a sua autorização? Ou tipo de show, tipo de música? É, você pode passar o que quiser. O show é assim, o show é misturar a cultura nacional com a cultura internacional. Então eu vou estar tocando uma música do Gilberto Gil e a Beyoncé vai cantar a música junto comigo. Só que é a música dela. Eu vou estar tocando Jorge Ben e uma hora a Adele entra cantando junto. Então, se você me permite, antes de nós colocarmos na lente do 22, para mais de 23 mil espectadores, pode dar uma palhinha ou você não gosta disso? Não tem como eu dar palhinha, porque eu preciso do cantor para cantar junto comigo. Então a expectativa continua. Continua. Obrigado pela simpatia. Então vamos filmá-lo daqui a pouco. Canal 22, já a gente volta com esse showzaço de abertura da República Music, só no 22. Apagar sem ver toda essa droga que já vem malhada antes de eu nascer. Não me elegeram a garota... Zé Neurinhos? Não, Marília. Tá vendo como é que é diferente? Qual a impressão que você tá a casa tá te deixando? Muito gostosa a casa, tá de parabéns, tá super legal. A gente quer ver a balada agora, né? A expectativa é ter um Thiago que vai cantar. Eu garanto pra você que você vai gostar. Vai ser muito bom, sim. A gente tá na expectativa aqui. Pra gente ficar assim, Maria, rapaz, vem cá. Tudo bem? Bom, então, e aí? Certinho? Você, rapaz, você conhece esse rapaz que tá filmando? Parece que é DJ. Pois é, também é DJ. Manda ver isso aí. Rapaz, tem um espaço aqui pra você, quem sabe, no futuro? Tem, amanhã a gente toca aqui já. Amanhã já tem abertura aqui? Tem, amanhã tem. Ah, meu querido. Aqui, ó. O rei da balada e as meninas também, tudo bem? Tudo bem, e você? Amanhã a vez. Amanhã a gente. Quebrar tudo. Expectativa da casa. Ah, inauguração, né? Quebrar tudo. Lotado. Valeu, já a gente volta com o show mais esperado da noite. República. Vamos fazer então o seguinte aqui. Como é o nome da casa? República. Como é o nome da casa? República. Como é o nome da casa? República. Já a gente volta com no show da nova casa de Ourinhos, que o nome é? República. Pegou. Rapaziada, todo mundo aguardando nesse momento das três estações que essa casa
A República Music da cidade de Ourinhos já vem abafando. Já faz um tempinho que você está sentado aí, já já. Uma das atrações, aliás, a principal atração da noite, Thiago Correia e banda vai tocar de tudo e muito mais para você nesse espaço espanhol. É o espaço que você caliente. Você já viu o espaço da Alemanha Munique da alimentação? Você já viu o espaço que criou, aliás, a diretoria todinha, a organização, o sócio que criou um espaço Búzios do Brasil, que é aquele espaço mais light. E agora nós estamos aguardando já já a atração principal e você continue sentado aí, porque com certeza, segundo as informações, segundo o que nós podemos apurar, é um grande show. E se é um grande show nessa casa noturna, guarde esse nome. A partir desse momento, Republic Music vai ser, já está sendo e será com certeza uma das melhores casas noturnas de Ourinhos e região. Depois dos comerciais, nós voltamos com a atração principal. Thiago Correia, só no 22. I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free.